Tudo bem com vocês? Tudo em paz? Paulo Estevão faço parte de um grupo de esclarecedores espíritas do SEAC, do qual a gente também, de alguma forma, contribui com as reuniões de quinta-feira, na parte da tarde, na nossa Casa Espírita. E hoje eu gostaria tanto assim de fazer com que nós pudéssemos um papo, né, com relação também aos elementos da doutrina espírita, né? aos grandes valores contidos justamente em tal filosofia e nos apegássemos a alguns termos. Eu não sei se vocês têm esse hábito. Eu particularmente confesso a vocês um hábito que eu tenho, dia é de pesquisar determinados verbetes na internet. Estou separando no Google uma determinada forma de consulta. É que normalmente às vezes a consulta, né, dependendo então do que você esteja interessado, né, em pesquisar é normal já aparecer as paginações, digamos, de maior contribuição, as páginas que de repente possam fazer com que você seja melhor orientado com relação às suas dúvidas, né, ou aquilo que você esteja, no caso, consultando. Então isso acontece muito, né, com a formação justamente dos elementos que são colocados ali. Inclusive, né, tem até uma certa, um certo mecanismo, digamos, então, que envolve algumas aplicações financeiras adequadas, né, que faz com que o elemento de pesquisa que de repente alguém queira, né, esteja sempre na ponta, ou seja, sempre esteja naquela escala primeira. Né? Isso é muito comum em produtos, é muito comum muitas vezes, digamos, é, você vai pesquisar, suponho, um determinado curso, né, e são vários cursos que de repente trabalham exatamente com aquela sua vontade, com aquela sua intenção, digamos, de informação. E quando você digita ali o curso necessário, o tema necessário, aparecem né, os cursos que trabalham com isso e de repente aquele mais famoso, né, está lá em primeiro lugar, lógico, para abrir exatamente a página com relação a isso. E quando você pesquisa um certo verbete, né, uma certa, digamos, dúvida, né, uma palavra qualquer, né, emoção, pronto, digita lá emoção, você vai encontrar exatamente a quantidade de páginas que estão rodando, né, justamente então nesse meio da WWW, né, nesse meio da internet, que consta justamente trabalhos. Artigos, quando não uma parte de uma coluna, quando não uma parte qualquer, então, de alguma contribuição a respeito justamente do tema classificado como emoção. Pois é, eu digitei algumas palavras, e através dessas palavras que eu tanto construí com vocês o nosso tema de hoje. Tá? E para a gente tentar construir sobre isso, é, ao mesmo tempo seria interessantíssimo que, conforme fôssemos, né, de alguma maneira, né, trabalhando com cada uma delas, vocês fizesse algumas reflexões a respeito de cada uma delas, do poder que cada uma delas traz a vocês, de repente o que traz como um significado íntimo, que lembre muitas vezes uma certa situação, que lembre uma certa, digamos, oportunidade, que faz com que você com emoção, né, seja remetido justamente a essa palavra. Vamos fazer um trato? Eu gostaria de mais da conta que nada, nada, nada negativo estivesse exatamente em suas lembranças agora. Se você estiver me acompanhando, espero que sim, que cada uma delas, que de repente esteja, te remeta a uma certa imagem, tá? ou a um determinado quadro. Quadro esse que seja algo que você almeje, ou de repente que você já tenha, de alguma forma, participado. Pode ser um lugar. Pode ser um lugar. Tá? Pode ser basicamente, então, algo físico. Um lugar, então. Né? ou uma imagem que você tenha de acompanhado aí nas suas pesquisas digamos então na internet num livro que você esteja folheando com fotografias né e de repente esse elemento essa emoção de alguma forma faça acontecer faça traduzir é, exatamente a nossa intenção em relação a isso então vamos lá para que vocês possam aos pouquinhos perceber exatamente da nossa intenção da nossa preocupação pronto a primeira delas para que você tenha isso que vai estar entre parênteses em cada uma delas, é a quantidade de informações constantes sobre a palavra, sobre o termo, sobre o verbete, justamente então no quadro de pesquisas. E a primeira delas é a tranquilidade, que eu acredito sim que essa tradução feita aí ao lado, que remete a quem? A bem-estar, remete no caso a calmaria, seja exatamente tudo, tudo, tudo aquilo que todos nós em sã consciência Adoraríamos conhecer, adoraríamos de alguma forma, então, possuir, ter. Quanto, né? Quando se fala com relação à tranquilidade, por vezes nos remete basicamente a qual situação, né? A situação da qual, então, você tenha, de alguma maneira, executado projetos na própria existência, né? Então, deixa eu olhar para vocês, vamos conversando juntinhos aqui, vai? Tenha feito projetos na própria existência, ter acumulado situações então na própria existência, tenha como muitos dizem né tanto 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 né do meu pai comentando sobre isso né a gente ainda jovem no processo de construir a própria vida né desculpe e meu pai então sempre preocupado que nós fizéssemos o famoso pé de meia né e de repente que se você no caso meu filho olha, trabalhar né desenvolver uma condição então de você muitas vezes acumular de uma forma consciente, não de uma forma de avareza, né? mas de uma forma digna, honesta, né? alguma coisa para o seu futuro, isso vai fazer com que você tenha tranquilidade na própria vida. Né? E a tranquilidade, sem dúvida alguma, sobre todos os elementos, sobre todos os valores, nos faz pensar o quanto ela é importante para o nosso equilíbrio emocional, quanto ela é importante para a nossa existência quanto é importante então que ela seja articulada em todas as nossas emoções. Quando eu digo emoções, como a tranquilidade em si é um elemento assim até magnético, né? É alguma coisa que nos faz exatamente pensar naquelas pessoas que de alguma maneira, né? Conservam é, praticamente uma construção, como eu disse, né? Seja essa construção material, seja uma construção então na condição da moralidade que faz com que elas realmente tenho o retrato disso. Tenho na face, digamos então, o retrato disso. É um olhar pacífico, é um lá na qual então conserva-se bastante, mas muito muito muito, uma condição então, digamos, daquilo que seja a grande evolução nossa como espírito, né? E a gente quer tanto, né, que de alguma forma a gente possa respirar exatamente esse efeito. Neste mundo conturbado que estamos vivendo, ou seja, numa condição, né? é, muitas vezes, da política, porque não falar sobre ela, mas não hoje, né? da política, né? ou de repente, então, quando, no caso, se apega exatamente às situações das mais variadas, das quais nos leva né? muito a pensar nas situações, então, de que este mundo né? tem sido carregado de situações tão diferenciais, que você percebe, né? meu Deus, né? é exatamente agora, há dias, né? Essa situação tão desgastante que tem ocorrido nos Estados Unidos, né? nos remetendo a exemplo do que é ainda o preconceito, né? do que é a condição então racial, né? como a gente tem, no caso, sofrido com isso, falar: meu, poxa vida, né? quando é que nós teremos, neste mundo, quando é então que de repente nós teremos a proposição tão defendida né? por nós espíritas, classificando por vezes, né? Que estamos justamente num plano, tudo bem, de expiações e provas, mas que de repente esse plano tenha mudanças efetivas, esteja nele agregado, justamente assim, trabalhando para tais modificações, pessoas maravilhosas, pessoas que sejam de uma forma ou outra somadas, nas somadas, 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 é, ocasionando justamente aquela mudança, justamente no tempero existencial, ou seja, digamos então, nesse miolo existencial. Nos trazendo o um mundo efetivamente mais de paz. Né? Então, quando se fala em tranquilidade, tenho eu convicção que você consegue fazer uma listagem muito, muito positiva a respeito de tudo isso. Mas veja, também da mesma forma, fui buscar uma outra palavra que talvez esteja interligada à proposição da qual eu fiz com vocês em relação à primeira. Porque me parece sim que, são duas, dois elementos que, de repente, assim, puxa vida, eles estão o quê? Somados, né? São dois elementos que um, é, de alguma forma, contribua com relação ao outro. São dois valores que a gente possa imaginar que, puxa, não, olha que legal, percebi. Percebi bem que seria basicamente um interligado ao outro, né? É uma proposição que eu diria até verdadeira da sua parte, mas veja só a certeza. Você encontra uma quantidade extremamente maior veja só muito maior do que tranquilidade. certeza se encontra justamente 118 milhões de verbetes capazes que nos leva justamente a duas condições muito importantes a primeira delas esse tal conhecimento íntimo hum, interessante tá? E a outra? que eu tentei no caso puxar para você interpretar junto comigo, né? Essa condição tão incrível da própria certeza é a chamada forma de convicção. Pois é, vejamos então, né? É, Classificá-los justamente sobre essa condição, né? Conhecimento íntimo. E é uma proposição da qual então quanto a gente no caso tanto defende, né? Que afinal de contas podemos imaginar sempre a situação de equilíbrio a situação da qual nos remeta à tranquilidade, a situação que nos faz assim como ideais, né? E equilibrados espíritos, né? Que a gente no caso possa com, olha, com muita, muita, muita ideia, né? ter essa ordem, né, de conhecer exatamente o nosso íntimo saber como realmente somos. Não ter surpresas com os nossos comportamentos. Não é ser previsível, não é isso, né? Às vezes a gente confunde muito, né? Tal situação. Mas é saber que a gente teria, né, Toda a condição, todo o fato de enfrentar situações, bem como também saber, por vezes, que aquilo não nos cabe. Aquilo, de repente, não é para gente. Aquilo não é a nossa medida. Não é a nossa condição. E nós somos teimosos, né? Teimosos com relação, muitas vezes, a tentar fazer com que a gente abrace né, situações que nos levem, por vezes, né, a perder a tranquilidade, perder justamente a tranquilidade. Então, nesses dois significados, nossas duas atribuições das quais nós colocamos sob certeza, né, é, a gente apela muito com relação a isso. O quanto é importante a toda situação possível, a toda pesquisa possível você trabalhar justamente com essa forma de conhecer-se. Nós temos medo, né? É interessante que a gente sempre no caso assim, ah, olha, não, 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 eu não gostaria muito de conversar sobre mim, não. Né? Eu posso conversar sobre você? Puxa vida, né? Sobre você também. Conte de você. Pode dizer sobre você? De alguma forma estou aqui para te ouvir. Tenho em mim um ombro amigo. Mas por que a gente teimosamente tem no caso esta ocorrência, né, que, que não se resolve? A gente, por vezes, então, se sente extremamente acuado, extremamente perturbado com essa condição, por vezes, né? E fazer com que a gente possa, por que não, né? Ah, vamos lá, deixa eu ver, né? Quais são as minhas reais condições, quais são as minhas reais proposições e termos da própria vida, né? E, afinal de contas, vira admitir, né? Que, olha, como eu disse, né? É, isso não me cabe, isso, de repente, não é uma situação da qual será saudável eu conhecê-la. É porque porque eu tenho eu tenho eu tenho uma série digamos então de elementos mal resolvidos dentro da minha formação moral dentro da minha formação espiritual eu como ser né, estou desorganizado ainda e não adianta eu clamar de repente então por coisas que não são interessantes para mim feito isso né então no caso passa a exatamente perceber sim esse conhecimento no caso íntimo nos traduz justamente aquele exatamente o segundo valor colocado ali, né? A segunda ideia que eu vinha colocar para vocês que é exatamente quem convicção, tá? Convicção. Que afinal de contas a gente perceberia, puxa, então olha, é, tenho certeza de que tal fato realmente não é um fato interessante para minha existência. Tenho no caso convicção, convicção de que não é um elemento então interessante para minha existência. Saber as medidas. Saber exatamente as medidas, saber o tamanho dos nossos passos, né? Os nossos passos, então. Claro que sempre é nos dado a oportunidade, de alguma forma, então, né? Voltando a conversar com vocês, de alguma forma, então, que a gente tenha essa condição de é, sempre almejar. Isso é natural, isso é intrínseco, isso é espiritual. Todos nós temos a oportunidade de almejar alguma coisa um tanto distinta na própria existência, né? É lógico que essa forma de almejar, infelizmente pelo quadro emocional que nos encontramos ainda, pelo quadro espiritual evolutivo, a gente no caso fica muito, muito, muito interligado às situações materiais, né? às situações materiais então. E esse almejar é uma alavanca, viu? É uma alavanca assim extremamente interessante que faz com que a gente no caso articule, mobilize, trabalhe, se reforme, se estruture, busque cal de modificações possíveis e imagináveis para que a gente consiga de alguma maneira sim conquistar, né? Conquistar. Então, no aspecto material, né, é basicamente feito sobre isso. Quanto, quanto você lutou? Você lutou? Seja exatamente o que no seu no seu trabalho, como eu citei meu pai há pouco, né, dizendo quanto é importante a gente, no caso adquirir a tranquilidade, né? digamos, no chamado aspecto financeiro, né? Ter uma gordurinha que seja, né? Para que a gente possa passar para a existência com mais, digamos, então, é, elementos onde tenha nessa paz interior, né? E por vezes, né? É, você pesquisou, você lutou, exatamente, voltando, você lutou exatamente para isso, né? E muitas vezes, então, percebeu que houve um desgaste, houve por vezes, né? Quantas situações que não foram tão agradáveis, não foram tão felizes, mas, de alguma forma, você se empenhou para que, obviamente sim, articulasse elementos possíveis e te desse uma certeza melhor na própria existência. Mas é um quadro que, no caso, então ainda parece que tem muito, muito que vir a aprender, vir a perceber, vir, no caso, então de alguma forma, a notar. Que a gente precisa construir bons elementos para que tanto a tranquilidade quanto então no caso a própria certeza sejam elementos realmente do nosso verbete aqui, sem consultas, esteja pronto aqui, tá? sei que necessariamente eu tenho que no caso pesquisar algum elemento da qual eu possa ler ali. Está em você, está exatamente em você. Tá? Que mais, hein, gente? Que mais possa no caso citar para que vocês possam perceber qual teria sido exatamente a minha intenção? Calma. Mas não são duas coisas, são duas coisas correlatas. Tá? Veja que quando se fala em tranquilidade, tem o é significado do bem-estar. Mas quando se fala em calma, remete justamente a isso. Ó. Legal, bem-estar. Mas é interessante você perceber a quantidade diferencial que tem. Quando você pensa em tranquilidade, você pensa em calma, olha só, né? elementos das quais então veja a forma abrupta a forma da qual os números que estão aqui entre parênteses né faz você perceber exatamente no quadro de pesquisa o grande significado de uma ou outra né ah isso é a quantidade de vezes que a pessoa pesquisa não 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 repita é a quantidade de vezes que o verbete faz presença justamente nas páginas contidas na internet né e aí você fala tá então por que calma é tão maior que tranquilidade sim porque a primeira é a primeira a primeira forma da qual então quando você pensa né, na própria existência quando você pensa exatamente na sua própria condição é aquilo que a gente pesquisa né? a gente sempre pesquisa uma forma reativa de nossas emoções você pensa na calma então a gente precisa perceber né, que a ideia desta calma ou seja né, da condição de se ver de calma não é exatamente um pedido com relação à ação. Ó, né? oh, tenha calma. Não, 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 não. Tenha calma. Embora, embora, né? quando muitas vezes somos refreados né? em nossas emoções, nos nossos sentidos, quando estabilizamos essa organização mental, né? essa energia incrível que André Luiz descreve tão de forma maravilhosa em suas obras, né? o quanto somos usinas poderosíssimas de emoções, com pensamentos dos mais variados possíveis, o quanto construímos, o quanto emitimos, o quanto a gente, na casa tem o poder de manipular imagens. Manipular imagens. Nós somos gestores incríveis, nós somos criadores incríveis de emoções das mais variadas possíveis em torno da gente. Agora, tenta você imaginar, né? É um somado a outro, somado a outro, somado a outro, então, né? Que faz com que, de repente, essas ondas mentais, essas situações, essas interferências, né, que é tão motivante você, no caso, colocar, que tais interferências remetem tanto a quadros hoje, tanto, digamos, mais possíveis de exemplificação. Você pega, por vezes, uma sintonia de uma rádio que você gosta, né, você está viajando, digamos, né, só que o alcance das rádios, infelizmente, é um, um alcance de uma forma de satélite capaz, né, que permita você, então, Tranquilamente, né? Fazer com que a sua viagem de 100, 200, 300 quilômetros esteja exatamente o que é, acoplada justamente àquela rádio. Então, é interferências. Vem é interferências. É quando, então, de repente, você está ouvindo um som gostoso, está ouvindo exatamente algo assim tão interessante, né? E simplesmente você fica assustadíssimo que entra uma outra rádio com aquelas músicas que você odeia, com aquele tum-tum-tum-tum-tum, terrível, ou muitos de vocês não gostam, né? Das músicas que envolvam o campo, as músicas chamadas de sertaneja, aquelas músicas com aquela dor né? incrível, né? e houve uma interferência, houve uma certa interferência. E a nossa existência é feita de interferências, feita de situações das quais então somos remetidos sempre a ser testados sobre elas, a ser avaliados sobre elas. Então. Por quê? Porque você emite e você recebe. Você emite e você recebe. Nós não estamos vivendo numa ilha. Né? exatamente sós, onde então não teríamos qualquer que seja a oportunidade de conhecer a opinião do outro. Não, não, não lamento, né? Nós estamos fincados numa situação, a lei de sociedade trata sobre isso. Aliás, é um tema super legal, uma palha dos espíritos genial. Né? Kardec tem uma felicidade incrível no tratamento sobre isso, nos levando a compreender e interpretar a lei de sociedade. Mas, como eu havia dito, né? toda essa nuvem de pensamentos, essas situações acopladas, e aqui no caso dirigidas, né, nos faz muitas vezes então ter situações, ter repintes de comportamento, né, que, olha, é importante você retornar ao primeiro verbete. Ou seja, né, fazer com que haja, de alguma maneira, né, algo contrário a todas essas emoções, algo contrário a todas essas determinações. Você precisa buscar sua tranquilidade. Você precisa de alguma forma, então, respirar. Você precisa de alguma maneira, então, evitar que esse tamanho acúmulo de emoções, por vezes, né, trate você de uma forma assim tão tão como alvo desses sentidos dessas situações. Mas essa seria aquela famosa calma que alguém pede para gente, no caso, de alguma forma, né, exercitar, né? Mas quando eu digo calma, são aquelas pessoas que parece que elas são giradas num motor um pouquinho diferente do acelerado teu. Hã? São aquelas pessoas que, por vezes, dependendo da tua situação, quando você é próxima delas ou passa a conviver muito com elas, você fica um pouco irritado, porque é impressionante como que ela consegue ter um comportamento, né? de repente com uma certa sintonia um certo motriz tenta você imaginar vai uma roda virando o um pneu virando né com uma certa velocidade girando em torno de um eixo né enquanto você está naquele giro muito maior muito mais acelerado então quer é interpretar o que estou dizendo de uma forma bem física bem legal é você imaginar justamente o que é um certo veículo que no caso então a sua parte motriz é feita com um pneu pequeno aqui na frente e um pneu muito grande na parte traseira. Como os carros de Fórmula, por exemplo, alguns protótipos por aí. Enquanto o pneuzinho da frente dá quatro giros, o de trás dá um giro apenas. Só que eu te pergunto, e aí? Os dois não chegam exatamente no mesmo lugar? Os dois não atingem o mesmo objetivo? Os dois em conjunto não acabam realizando exatamente a mesma proposição? Entenderam o que eu falei? Enquanto o pequeno dá quatro giros, o grande lá de trás, muito maior, um raio muito maior, um diâmetro, portanto, muito maior, né? demora mais tempo para dar exatamente esse giro. E eu pergunto, vai aí? O protótipo, o carro, a Fórmula não vai chegar exatamente no mesmo lugar, os dois ao mesmo tempo, ou seja, os dois se conduzindo? É assim a nossa existência. Somos, por vezes, colocados, né? justamente na situação do seu da frente, naquela acelerada proposição, naquela acelerada condição, para que, de repente, então, a gente, no caso, aprenda a interpretar um pouquinho o funcionamento da parte traseira, do pneu traseiro, então. A condução, da qual a gente sempre, no caso, convida cada um de vocês para imaginar da importância né, do que seria exatamente praticar na nossa existência tal valor, tal andamento. Mas veja, são três situações muito, muito interligadas. São três proposições que não estou dizendo que são apenas tais proposições que fariam com que, de repente, então, nossa existência se tornasse um tanto melhor. Mas, claro, a prática de cada uma delas, sim, a prática de cada uma delas, nos levaria, sim, a situações extremamente mais confortáveis, menos indelicadas, menos desgastantes. É, que nos faria com de repente, sim, a gente ponderasse né? sobre os nossos valores adquiridos, sobre as nossas condições até então praticadas, o quanto seria tão saudável pensar sobre a atribuição de cada uma delas no nosso dia. O convite que a gente faz é que você, relendo cada uma delas, isso que, no caso, então, eu fiz com que vocês, de alguma forma, pensassem, né? é que seria tão importante que vocês interligassem uma a outra. Né? Criasse um pequeno riozinho, vai, interligando uma outra, um pequeno fiozinho né? ligando uma outra, né? e de repente então você dissesse: tá bom, talvez a condição desse valor intermediário, certeza, né, faz com que eu me perca em relação à primeira e à terceira. Né? Eu não tenho muita convicção de muitos fatos na própria existência. Eu não tenho muita convicção com relação a tudo que eu esteja, no caso, praticando na própria existência. Isso faz com que, então, eu perca, muitas vezes, tanto um valor quanto outro, embora sempre a pessoa disse, ah, olha, perdi a calma. Não é que você perdeu a calma, né? é que você não tem calma, então você não perde. Né? Você, de repente, então, deixou de alguma forma né, utilizar uma oportunidade de adquiri-la. Né? De adquiri-la, então. Mas, o que é importante, né? trazer exatamente sobre essas três palavras que de alguma forma me visitaram, de alguma forma me colocaram né, na proposta inicial desse tema com vocês hoje. Queria é tanto que vocês escrevessem cada uma delas, ensaiasse nessa proposição então, né? criasse exatamente a condição de escrever aí, vai no teu papel tranquilidade. Né? E aí você vai percebendo né, o poder que a palavra tenha, né? Você vai então buscando meios, buscando elementos para que você possa realmente perceber o que é exatamente, olha, ter esse bem-estar. Então, vai. Emoções tão compatíveis, né? Lembro sempre o quanto é importante né, a gente se aproximar, ter a proximidade, sim, com os nossos irmãos, ter a proximidade, sim, a crença com relação né, à nossa vida espiritual. Ter exatamente elementos capazes que faz com que você possa realmente perceber o quanto nós estamos amparados na própria existência. Ninguém sozinho, de forma alguma, não, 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 né? Por mais opção que você tenha de levar uma vida, digamos, só você, só você, mas você sabe, né? Você e seus pensamentos, alguns dizem, eu e meus botões, né? Puxa vida, né? Ah, estou aqui trocando, né? Ideias. O quanto, né? Aquilo que eu descrevi sobre essas emoções, sobre essas criações que temos, né? são importantes. E ver o que é que você tem operado. Né? São propostas, são três elementos que me educam, que de alguma forma então me educam. E faria com que você muitas vezes pensasse na própria existência, pensasse exatamente no valor maior. Por quê? Né? Porque todas essas formas que aqui estão todos esses elementos que aqui de repente estão sendo colocados, né? Todos eles, todos eles, me faz exatamente encerrar né? a nossa participação hoje com vocês, trazendo basicamente algo contrário às três proposições. Acho que você me entendeu, né? Mas veja, veja o que é basicamente, digamos, a nossa timidez de admitir por vezes fatos na própria existência. Eu quero tanto voltar isso aqui. Ó. Vamos lá. Enquanto a primeira julga em torno de 21 milhões de elementos, a segunda ordem de 118 milhões, a outra 161, veja que a proposição da chamada ansiedade ela debate bem, ela debate bem numericamente então com a primeira proposta nossa com relação a quem a é chamada tranquilidade. É como se fossem dois números, né? dois números então, que, é, digamos, eles não se somam. Uh -uh. Eles não se somam, eles se anulam. Eles acabam se anulando. E claro que os números colocados aqui não são iguais. Não são iguais. Né? Eles não retratam uma certa igualdade para vocês. É, para quem pode perceber, a primeira forma colocada lá sobre a tranquilidade. Ela tem uma quantidade numeral, digamos, menor do que a própria ansiedade. Portanto, se você fizesse uma soma de um valor com outro, como sendo algo assim vai positivo e algo que vai negativo, nós teríamos justamente, então, uma condição, tanto maluca dizer para você, que prevalece a ansiedade. Prevalece justamente a chamada ansiedade. E aí? Como é que nós vamos tratar exatamente sobre isso? Como é que nós vamos dar referência, digamos, então a respeito de tal proposição, como é que nós vamos construir justamente esse efeito com vocês. Então, o que, que eu fiz? Eu tentei, de alguma forma, buscar é, tal verbete, não na internet, de maneira alguma. Fui lá folheando o Livro dos Espíritos, né? exatamente então, pesquisando o Livro dos Espíritos, e de alguma maneira, então, no Livro dos Espíritos, comecei a pesquisar justamente sobre ela. Tem certos dispositivos legais de pesquisa de uma obra, né? Então, está aqui, ó. paginação Livros Espíritos, digitei lá Ansiedade. E aqui tem exatamente isso que você consegue, no caso, perceber, que nós localizamos na obra espírita por um todo sete resultados a respeito disso. Sete elementos. Né? primeiro zero ele fala sobre a perturbação espiritual. Né? O segundo intercala Esquecimento do Passado. O outro fala sobre denso e maldição. O outro fala sobre desgosto de vida até suicídio. Né? Lá embaixo fala sobre paraíso, inferno, purgatório, pecado original. Tratamos, inclusive, no último tema nosso, né? sobre aquele código penal da vida futura. Né? Mas percebam só. Vamos começar, então, a pesquisar um pouquinho sobre essa palavra no livro dos Espíritos. Vamos ler juntos? Veja só. Pergunta 341. A incerteza... Pronto. Você já sabe exatamente o a interferência da negativa, a né? certeza é um dos termos, um dos verbetes que nós colocamos. Aliás, foi um dos maiores numericamente. Incerteza, negação sobre. A incerteza em que se acha quanto à eventualidade do seu triunfo nas provas que vai suportar na vida é para o espírito uma causa de ansiedade antes de sua encarnação? A resposta está lá, a gente precisa conversar a respeito. Mas veja, de uma ansiedade muito grande. Pois as provas de sua existência o retardarão ou farão avançar, conforme as tiver bem ou mal suportado. E nem né, então você já pode, no caso, até descrever. Mas espera aí, Paulo, interessante, né? Então, essa proposição que você está agora colocando para mim, pelo menos então... Me faz imaginar exatamente qual efeito, é qual é a condição, né? qual grandeza, qual é a condição, então. Que, dentro do que a gente, no caso, conheça, dentro do caso, então, ó, possa admitir, quer dizer que a gente já tem o um, é Uma escolaridade que vem exatamente de quem? Da erraticidade, quando então planificamos a própria existência, quando elaboramos a própria existência. Perceberam? Ó, olha lá, vão reler? Ó, veja. De uma cidade muito grande, observe isso, de uma ansiedade extremamente grande, pois as provas da sua existência o retardarão ou farão avançar. Esse retardar é discutível, né? porque afinal de contas, a gente sempre, no caso, coloca proposições de que, dentro da nossa existência, bem como também dentro do nosso quadro né, de pesquisa da própria existência, o grande momento está exatamente com relação à evolução, ou seja, o avançar. Sempre, no caso, recebemos né, informações de que nós somos simples, ignorantes, assim fomos criados, mas sempre com a remessa, sempre como algo ideal, construído justamente sob qual condição? De que você com certeza estaria pesquisando, sem dúvida nenhuma, né, a tua evolução. Esse retardar dá essa impressão, então, na quase que a gente estaria. Veja, é diferente de retroceder. Retardar significa atrasar tá? momentaneamente atrasar. Não vamos confundir esse fato com algo que você é, seja, de alguma forma, migrado a um ponto anterior. Né? Eu estava na escala 10, então, de repente, aqui eu fiz um projeto existencial, e com isso, então, eu não fui muito bem com isso, então eu vou para a escala 7. Como está acontecendo com o nosso estado, né, das regiões então que não estão respeitando os procedimentos da organização de saúde, as proposições feitas de repente ela corta de repente voltou o protocolo, né? E essa viagem da qual então a própria região conhece torna-se difícil, torna-se uma coisa até certo ponto discutível, né? Mas o nosso tema, né, fará com que você muitas vezes não atinja, né? Exatamente aquela forma de suficiência. Né? Isso faz com que, então, a gente, no caso, seja levado a uma ansiedade muito grande. Por quê? Ora, ora, por quê? Fácil você perceber por quê. Porque, afinal de contas, você, no caso, percebe dentro dos termos que eu coloquei, porque nos falta certeza. Nos falta a certeza. Nos falta justamente a certeza de que a gente estaria entrando nessa existência com. Toda a capacidade, com toda a tranquilidade, com todo o valor possível em relação a isso. Veja só, né? Então a gente arreencarna muitas vezes com essa forma. Então, dentro dos elementos dos quais você possa considerar, né, você perceberia então que acho que a gente empacotou tudo, né? As três situações que a gente, no caso, fez com a narrativa, né? Para deixar exatamente esse pensamento junto a vocês, para que vocês possam imaginar que para controlar esse último, que tem tanto, tanto, tantas justificativas, tem tantos procedimentos, não vamos nem entrar em elementos dos quais não dominamos, não temos qualquer condição de discutir. Né? É, os amparos médicos, as condições, por vezes, que as pessoas acabam né, conhecendo. A necessidade de um tratamento capaz para isso, mas o que eu queria tanto, tanto, não que seja um tratamento para a tua ansiedade longe, mas longe disso, quem sou eu? Né? Mas que você pegasse de uma página, tá bom? Vamos terminar? De uma página, então, de um caderno seu e, de alguma forma, anotasse eu não digo a última, mas anotasse justamente as três primeiras. Tá? Vai! escreva aí tranquilidade perfeito e se possível logo na frente dela calmaria escreva aí vai certeza certeza aí é bom que você entenda o quanto ela é carregada o quanto ela é importante ela está nesse meio né justamente entre calma e tranquilidade para oferecer a vocês mais uma vez a necessidade do conhecimento íntimo e quando se fala em convicção esta seria exatamente a negativa com relação à última que eu coloquei aqui. Que eu não quero mais falar sobre ela de forma alguma, por enquanto. Né? Mas quando você fala em convicção, o quanto é brilhante. A gente, no caso, tem na própria existência que a gente está exatamente no caminho adequado e na construção adequada. Né? E quando falar em calma. A calma nos remete, inclusive, ao aspecto de uma respiração diferente. Não é aquela calma. É aquela certeza interior e capaz que todos nós, de alguma forma, olha, conseguiremos. Né? Conseguiremos, sem dúvida nenhuma. Né? É como o Pochá coloca na camiseta dele, né? vai melhorar. Claro, claro que vai melhorar. Não tem a dúvida disso, tudo, tudo tende a melhorar nós mesmos, nós mesmos vamos melhorar, se Deus quiser. Uma boa tarde a todos vocês. Olá a todos. Espero que estejam todos muito bem, aí se preservando muito, se cuidando muito e lembrando que nós estamos com muita saudade de todos, né? Sempre saudade dos nossos encontros, das nossas reuniões de quinta-feira, das nossas reuniões mediúnicas, saudades dos amigos do Centro Espírita Amor e Caridade, saudades da nossa casa. Mas logo, logo estaremos juntos novamente, com certeza. E hoje nós vamos conversar um pouquinho mais sobre o Evangelho segundo o Espiritismo. Vamos tratar daqueles assuntos tão importantes e que são repetidos tantas vezes, né, capítulos do evangelho repetidos. Eu sempre digo que não há nada de novo para se falar sobre o evangelho segundo o espiritismo, mas há muito a se refletir e principalmente a se exercitar sobre ele. Então cada um tem uma proposta diferente, uma forma diferente de explicar o evangelho e nos convidar a essa reflexão tão importante, que é exatamente o que faremos hoje. Então nós vamos falar um pouco sobre o primeiro capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, né? Nós vamos, então, trabalhar com eu não vim destruir a lei. Essa mensagem tão bonita Sobre Jesus e principalmente sobre a Era Nova e a instrução dos Espíritos. Então, nós vamos começar nos lembrando né, das três revelações de Moisés, a revelação tão importante porque para aquelas pessoas naquela época era preciso uma lei realmente dura, educadora, como a lei de Moisés. Mas hoje nós queremos falar. Principalmente sobre o advento de Jesus, a vinda de Jesus e, posteriormente, o Espiritismo, essa filosofia, essa ciência tão importante e que nos direciona tão bem no caminho para uma vida melhor, para o crescimento, para o amadurecimento de todos nós. Mas vamos começar, quando nós falamos em Jesus, nas suas lições, na sua lição de amor. E quando nós tentamos contextualizá-la, ou seja, trazê-la para os nossos dias, para o momento que nós estamos vivendo, porque essa é a nossa principal mensagem e preocupação em relação ao evangelho, contextualizá-lo. Então nós vamos lembrar daquela mensagem tão linda que provavelmente todos nós conhecemos, que foi o encontro de Emanuel com Jesus. No livro há dois mil anos, sim, Leila. Mas não era Emmanuel ainda, o nosso querido mestre, guia, guia protetor, mentor de Chico Xavier. Não nessa época, nessa encarnação, Emmanuel, que depois, né, na sua última encarnação, como a gente tem estudado, segundo as informações que temos, né, é a última encarnação de Emmanuel teria sido aqui no Brasil. Como o padre Manuel da Nóbrega, né, de 1517 a 1570. Ele, então, foi o responsável pela fundação da aldeia de Piratininga e o Colégio de São Paulo, ou seja, um dos fundadores da cidade de São Paulo. Então, um espírito tão importante para o nosso país. Mas antes disso, bem antes disso, lá na época de Jesus, nós temos as informações de que o nosso querido Emmanuel era Publius Lentulius, né? no livro Há Dois Mil Anos, marido de Lívia, aquela cristã tão maravilhosa e que tantas lições nos traz, principalmente nesse livro Há Dois Mil Anos, livro psicografado por Chico Xavier, sob inspiração de Emanuel, né? Então, lá Publius Lentulus, nós, recordando a história, sabemos desse encontro dele, do grande senador, né, do grande senador romano, com Jesus. Ele viera ter com Jesus para pedir pela vida de sua filha, de sua filhinha, a criança que estava com hanseníase, que estava com lepra. A doença que era o terror da época. E ele, um senador muito orgulhoso, diferentemente de Lívia, sua mulher, então vai até Jesus pedir proteção, amparo, a cura para sua filha. né Então, conta-nos a história que das águas mansas do lago de Genezaré né, parecia emanar. Para Públio Lentulhos, um perfume, um aroma delicioso de folhagens. Era uma paisagem muito linda, muito linda. E nesse momento, ele vê Jesus se aproximando dele, né? É, e ele sente o seu espírito totalmente atordoado, ele se sente magnetizado por aquela presença, por aquela energia. E diante então dos seus olhos assustados, ele vê aquele homem, ainda muito moço, e que deixava transparecer nos seus olhos um olhar totalmente misericordioso, uma beleza suave, indefinível. Longos cabelos emolduravam esse rosto, né? E a luz o sorriso divino ali revelavam ao mesmo tempo uma bondade tão imensa e uma energia tão singular que fazia com que o senador ficasse extasiado naquele momento. E não teve nenhuma dúvida de que aquele era o grande mestre que ele viera procurar. Porém... Lágrimas, lágrimas ardentes rolaram dos seus olhos inimaginavelmente e do seu coração. Uma força maravilhosa fez com que ele se ajoelhasse diante de Jesus. Desejou falar, mas não conseguia falar. A emoção era tão grande, ele estava ali com seu coração tão oprimido que não conseguia. Falar. Nunca se vira naquela situação. Jesus então diz a ele, Senador, por que me procuras? E olhando para ele, diz: Teria sido muito melhor se tivesse me procurado publicamente e na hora mais clara do dia, para que pudesses adquirir de uma só vez e para toda a vida a lição sublime da fé e da humildade. Sim, porque o senador viera ter com Jesus a noite, de uma forma muito discreta, escondido mesmo. E Jesus então diz a ele: Ah, senador, porque não vieras à luz do dia para realmente comprovar a sua fé e a sua humildade. Públio Lentulius não conseguiu se exprimir. As lágrimas. Eram copiosas e ele só conseguia pensar amargamente na filhinha. Mas Jesus, que o compreendia tão bem, continuou: Sim, não venho buscar o homem de estado, superficial e orgulhoso, que só os séculos de sofrimento podem encaminhar ao regaço de meu pai. Venho atender. As súplicas de um coração desditoso e oprimido, e ainda assim, meu amigo, não é o teu sentimento que salva a filhinha leprosa e desvalida pela ciência do mundo, porque tens a razão egoísta e humana, é sim a fé e o amor de tua mulher, porque a fé é divina. Basta um raio só de suas energias poderosas para que se pulverizem todos os monumentos das vaidades da terra. E esse ensinamento de Jesus cala fundo em nossos corações. Sim, porque o Senador viera, mas ele ainda era um espírito muito orgulhoso. Não tinha a fé necessária, porém, Lívia. Sua esposa, que já acompanhava Jesus há muito tempo, de forma discreta, sempre escondida do marido, ela sim tinha a fé que salvaria, como salvou, a sua filhinha. Mas o senador ainda estava longe disso. E Jesus, então, deixa claro né, que demorarão séculos ainda para que ele possa conquistar, as condições, ou seja, a superioridade, a evolução que já existe em Lívia, sua esposa. O senador, então, ficou tremendamente comovido e magnetizado com essas palavras de Jesus, com aquela atmosfera até então desconhecidas para ele, né? E parece, sente-se, como se estivesse no meio de um sonho. E Jesus, então, mais uma vez, diz a ele: Não, meu amigo, não está sonhando. Exclamou enérgico, mas com muita suavidade, como era próprio do Cristo, adivinhando-lhe os pensamentos, né? E Jesus, depois de longos anos de desvio do bom caminho, pelo caminho dos erros clamorosos, Encontras hoje um ponto de referência para a regeneração de toda a tua vida. Está, porém, no teu querer o aproveitá-lo agora ou daqui a alguns milênios. Então, é muito interessante que nós pensemos muito sobre isso, porque nós recebemos essas lições de Jesus, né? as lições que nos convidam. Ao exemplo da humildade, do amor ao próximo, da fé viva, verdadeira e não da hipocrisia. Mas será que nós temos aproveitado? Olha, nós estamos aí como senador há milênios, né? Nós estamos há milênios. Nós sabemos que o nosso querido Emmanuel já é um espírito puro, mas nós estamos caminhando ainda. Há quanto tempo não aprendemos ainda? essas lições. Infelizmente, nós observamos que apesar de Jesus, apesar da vinda do espiritismo, né, do cristianismo em si, nós temos recebido todas as lições, mas será que nós as temos aproveitado como deveríamos? Infelizmente, nós observamos né, nesses dias em que estamos em isolamentos, mais quietinhos em casa, refletindo mais sobre tudo o que acontece à nossa volta, nós observamos quantos ainda são tão rudes, quantos ainda odeiam tanto, como o amor ainda está distante de tantas pessoas, principalmente de muitos daqueles que nos governam. Quanto egoísmo, quanta maldade! Quando nós observamos o mundo todo se erguendo em passeatas, em manifestações contra o racismo, nós nos perguntamos: que mundo é esse que recebeu Jesus há mais de dois mil anos e ainda não aprendeu essas lições? Quem somos nós, esses homens que ainda discriminam? Alguns pela cor da pele, se esquecendo de que todos nós somos irmãos. Então, um mundo que ainda precisa de manifestações para que nós possamos reconhecer o próximo como a nós mesmos, é um mundo que não aprendeu as lições de Jesus. E é preciso que nós reflitamos muito sobre isso. Então, quando Jesus diz a Publius Centúlios, está dizendo a todos nós. O momento foi dado. O momento está aqui. Você vai querer aproveitá-lo agora ou daqui a alguns milênios? Publius não conseguiu aproveitar naquele instante. Não tinha condições necessárias para assimilar que entender ele entendia muito bem, mas para assimilar em seu coração e colocar em prática aqueles ensinamentos de amor, humildade e caridade que Jesus trazia para ele naquele momento. E Jesus ainda continua, soa para teu espírito neste momento um minuto glorioso, se conseguires utilizar tua liberdade para que seja ele em teu coração doravante um cântico de amor, de humildade e de fé na hora indeterminável da redenção dentro da eternidade. Mas ninguém poderá agir contra a tua própria consciência se quiseres desprezar indefinidamente este minuto ditoso. Então nós muitas vezes estamos desprezando, né, os minutos ditosos que temos recebido com ensinamentos tão bonitos e práticas tão fáceis de serem realizadas, transformações que precisam acontecer para todos nós, né, Publius Ficou maravilhado com aquele homem extraordinário e realmente assombrado mas humildade era uma palavra que não constava ainda do seu vocabulário assim como infelizmente não consta do vocabulário de muitos muitos e nós observamos que nós estamos no mundo de transformações nós observamos as transformações à nossa volta e observamos também quantos já aprenderam a lição Quantas pessoas bondosas, quantas pessoas aí, né, que enxergam o outro realmente como a si mesmo, quanta solidariedade no nosso mundo, no nosso país, quantos exemplos maravilhosos de pessoas que estão deixando as suas casas para ajudarem ao outro, aquele que está sofrendo com essa Pandemia, aquele que está sofrendo por conta dos problemas econômicos gerados pela pandemia, quantos estão se mobilizando, se manifestando, mas infelizmente o mal, né? Esse egoísmo ainda é muito forte na nossa sociedade. Nós observamos, temos ouvido de queridos companheiros espíritas que se o vírus tivesse realmente encontrado um ambiente de amor, ah, tudo seria muito diferente, não é? Mas, infelizmente, o nosso vírus, o nosso não, esse vírus terrível se depara, de repente, né, com uma humanidade ainda tão despreparada em termos de amor, que ele ali se multiplica com grande facilidade. Pensemos nós, se nós tivéssemos, né? A nossa frente nos governando, homens realmente amorosos, homens voltados para o outro, homens que tivessem realmente a vontade de ajudar o próximo, de cuidar das crianças, de cuidar dos idosos, de amparar a todos nesse momento, como tudo seria diferente mas são tantos pensando apenas em benefícios próprios, são tantos se corrompendo tanto, corrompendo, tirando, né, da saúde, da educação, da boca de muitos que não têm o que comer? Que é lógico. Há uma energia muito difícil de ser vencida. Então é preciso que nós, através das nossas orações, dos nossos melhores pensamentos, trabalhemos muito Tenhamos sempre em mente as nossas lições mais importantes e nos lembremos, principalmente, quando Jesus diz a Publius entulhos sobre o seu egoísmo, sobre a sua forma, sobre o seu império que não vale nada. Todos os poderes do teu império são bem fracos. E todas as suas riquezas, meu querido senador, bem miseráveis. E nós observamos como os bens materiais realmente são efêmeros. Nesse momento, em que nós passamos por dificuldades tão grandes financeiras, por conta da saúde, né? nós observamos quanto esses bens materiais. Como esse império é um império corroído, realmente. E esses que acham que tem o poder não percebem que esse poder não tem nenhum valor. As magnificências dos Césares são ilusões efêmeras de um dia. Porque todos os sábios, como todos os guerreiros, são chamados no momento oportuno aos tribunais da justiça de meu Pai, que está no céu. Um dia deixarão de existir as suas águias poderosas sob um punhado de cinzas misérrimas. Suas ciências se transformarão ao sopro dos esforços de outros trabalhadores mais dignos do progresso. Suas leis iníquas serão tragadas no abismo tenebroso destes séculos de impiedade. Porque só uma lei existe e sobreviverá aos escombros da inquietação do homem. A lei do amor, instituída por meu Pai desde o princípio da criação. Somente esta lei sobreviverá. Então, Jesus trouxe-nos esta lição e nós trazemos, através de Emmanuel, essa lição tão linda, tão importante. Só a lei do amor é capaz de nos salvar. E é deste amor que nós estamos tão carentes. É esse amor que nós temos que exercitar e propagar. Infelizmente, nós não podemos concordar com atitudes. Incoerentes em relação à lei de Jesus. Não dá mais para concordar com o egoísmo, não dá para concordar com essa descompaixão, não dá para concordar com tanta corrupção, não dá para concordar com apologia às armas, apologia ao crime. Com apologia, sim, essa apologia que nós vemos a todo instante a injustiça é preciso que nós exercitemos a justiça o amor ao próximo e que sejamos firmes que tenhamos voz que não sejamos omissos o grande problema é que o bem muitas vezes é omisso jesus esteve conosco há mais de dois mil anos e prometeu que mandaria ainda né o consolador e nós recebemos a nossa doutrina, a doutrina espírita. Jesus foi o iniciador da moral mais pura e mais sublime, a moral evangélico-cristã que deve renovar o mundo, aproximar os homens e torná-los irmãos, que deve fazer jorrar de todos os corações humanos a caridade e o amor ao próximo e criar entre todos os homens uma solidariedade comum de uma moral enfim que deve transformar a terra e dela fazer uma morada para os espíritos superiores, aqueles que habitam hoje. Então estamos pre preparando o nosso planeta para um planeta muito superior. De espíritos superiores a nós que habitamos o nosso planeta hoje. Superiores em quê? Superiores no amor. Espíritos que já saibam o valor do amor e saibam exercitá-lo. Espíritos que sejam justos, que reconheçam o outro como seu verdadeiro próximo. Indiferentemente da sua cor, do seu credo, da sua condição social. Espíritos que reconheçam que somos todos irmãos. É a lei do progresso a qual a natureza está submetida que se cumpre, e o espiritismo é a alavanca da qual Deus se serve para a fazer avançar a humanidade. Então, observemos bem que nós temos recebido essas lições há quanto tempo? Não é verdade? Neste capítulo 1, A Era Nova, então, um espírito israelita, em 1861, vem nos trazer essa mensagem. Então, é aqui a moral evangélico-cristã. Nós temos que nos preparar, nós temos que deixar um planeta melhor um planeta onde realmente a lei do amor prevaleça. Mesmo que isso pareça tão distante, nós sabemos que não é, que é possível. Depende sempre de cada um de nós. E nós nos perguntamos sempre: o que estamos fazendo dessas lições que temos recebido? Puxa vida, né? Nós lemos tanto, nós temos uma doutrina tão culta que tem uma vasta bibliografia, nós, só os livros de Chico Xavier, são livros para uma lição de vida toda. Allan Kardec, através das suas obras, que nós tanto temos estudado, nas nossas reuniões mediúnicas, nos nossos seminários, nos nossos cursos, Obras essas como o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho Segundo o Espiritismo, que têm sido destrinchados pelos nossos queridos amigos palestrantes o tempo todo, essas obras, esses ensinamentos, né, que como nós observamos hoje, não estão apenas nos livros, mas estão nas mídias, estão na internet, estão na televisão, estão no cinema, então, o que nós estamos fazendo com todos esses ensinamentos? Estamos colocando-os em prática realmente? Será? Será que nós estamos cumprindo realmente com né, a nossa responsabilidade? É esse o Evangelho de Jesus. São esses questionamentos que nós nos fazemos a cada instante. As lições estão aí. Nós as temos recebido, mas estamos colocando essas lições em prática? Ou nós estamos concordando ainda com todo esse desequilíbrio que observamos à nossa volta? Estamos aplaudindo? Estamos aí, né? É compartilhando absurdos nas redes sociais? Será? Ou nós estamos plantando amor? A certeza, a justiça, o olhar o outro como a nós mesmos. Sim, porque nós estamos olhando o outro, mas poucos estão vendo o outro como o verdadeiro irmão. Como Jesus né? pede ao senador Público Lentunhos. Humildade, humildade, somos todos iguais. Poder, o poder é efêmero nós sabemos que esta não é a nossa verdadeira vida. A verdadeira vida é a vida eterna. Então, como é que nós estamos nos preparando para a vida eterna? O espiritismo prometido por Jesus está entre nós há quantos anos? Nós somos espíritas, estudamos, conhecemos a fundo os ensinamentos de Jesus através Dessa explicação, dessas explicações, das obras tão maravilhosas de Allan Kardec. Mas como é que nós estamos lidando com todos esses ensinamentos? Nós sabemos que não poderemos né, dar desculpas, tá certo? Nós sabemos que na espiritualidade nós estaremos desnudados, como a gente gosta de dizer. né? Lá não tem como enganar a ninguém. É a nossa própria consciência que virá à tona. E nós teremos né, realmente que explicar o que fizemos de todos os ensinamentos recebidos. Há tanto tempo, porque nós também estivemos né, lá na época de Jesus, nós já reencarnamos tantas vezes. E o que foi que nós aprendemos? O quanto foi que nós evoluímos com todas essas lições? E é muito importante que nós nos lembremos de que nunca estamos sozinhos. Os nossos mentores amigos, os nossos guias espirituais, a todos os instantes estão nos lembrando de que estão conosco, ajudando-nos, intuindo-nos em nossos melhores pensamentos, para que esses pensamentos, para que essas intenções se transformem em ações. E eu os convido agora. A ler comigo o prefácio do nosso querido Evangelho segundo o Espiritismo. Eu releio sempre esse prefácio porque é uma lição tão maravilhosa, ou melhor, é um acalento tão grande, porque o Espírito da Verdade nos lembra disso. Nós não estamos sozinhos, estamos sempre amparados. Observemos então. Os espíritos do Senhor são as virtudes dos céus, como um imenso exército que se movimenta desde que dele recebeu o comando. Espalham-se sobre toda a superfície da terra. Semelhantes as estrelas cadentes, vêm iluminar o caminho e abrir os olhos aos céus. Puxa vida! mas jesus já não fez isso já mas vejamos além de jesus o quanto espíritos queridos vem abrindo os nossos olhos eu vos digo em verdade são chegados os tempos em que todas as coisas devem ser restabelecidas em seu sentido verdadeiro para dissipar as trevas confundir os orgulhosos e glorificar os justos as grandes vozes do céu ressoam como o som da trombeta e os coros dos anjos se reúnem. Homens, nós vos convidamos ao concerto divino. Que vossas mãos tomem a lira, que vossas vozes se unam e que um hino sagrado se estendam e vibrem. De uma extremidade à outra do universo. Homens, irmãos a quem amamos, estamos juntos de vós. Amai-vos também uns aos outros. E dizei do fundo do vosso coração, fazendo a vontade do Pai que está no céu: Senhor, Senhor, e podereis entrar no reino dos céus. Esse último parágrafo é incrível. Quando ele diz amai-vos também, esse também quer dizer nós os amamos tanto. Amem vocês também ao vosso próximo. E quando ele diz senhor, senhor, né? E podereis entrar no reino dos céus, quer dizer só entrarão no reino dos céus aquele que exercitou, né? A lei do nosso pai, ou seja, aquele que aprendeu a amar o seu próximo e não a discriminar, a judiar, a fazer sofrer ou a não ajudar o seu próximo. Não nos esqueçamos de que não basta não fazer o mal, é preciso fazer o bem. Então, vamos refletir o tempo todo sobre isso. O que é que nós estamos fazendo? Será que não poderíamos fazer um pouquinho mais? Fica essa reflexão então para mim e para todos nós. Que façamos mais sempre, porque nós somos capazes. Que assim seja. Muito obrigada a todos pelo carinho e que a paz esteja conosco. Que assim seja.